Mar da Terra, moçada. 18 de março de 2021. Andar aqui na Fazenda Cruz, município da Pimenta, Minas. Aqui o neném do Bilo, Denilton. Do outro arado lá tá o Jonathan, Ventura, o Júlio, Samuel, neném do Ventura. Um mutirãozinho aqui com duas boiadas hoje. Mar da Terra, moçada. 18 de março de 2021. Andar aqui na Fazenda Cruz, município da Pimenta, Minas. Aqui o neném do Bilo, Denilton. Do outro arado lá tá o Jonathan, Ventura, o Júlio, Samuel, neném do Ventura. Um mutirãozinho aqui com duas boiadas hoje.